lá no Rio de Santa Paula, desde sempre andava um pouquinho do Recanto, direto do edifício Belo do Recanto. Belo Clube, seria um Santa Paula de São Luís, só no Rio de Santa Paula. Faz uma batida. Ao vivo, Brasil, não, peraí, vamos mais um. Não. Qualquer um. Thank you.
cagada, viu? É canal do Luque do Recanto Direto, do Bader. No primeiro ano, é dividido pelo Recanto. Agora é isso, foi? Tudo melhor, o Recanto das Lemas, é difícil pelo Recanto. Melhor, faz a região. Ainda tô com um taco pessoal aí, já. Foi você e eu sou ruim. Nada,
é bom, é bom. Valeu. Obrigado, Vitor, pelo vídeo. Obrigado.